Ó, galera. Peguei. Eita doido, bicho. A traíra. Traíra. É a trairinha. Traíra africana. Essa é boa aí, galera. Traíra africana. Deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês, pessoal. Pessoal, tá tão difícil pra gente pescar, fazer uma pescaria, que todo lugar que a gente vai, você joga, sai um peixe desse, ó. Todo lugar. Tá tomando conta dos rios, ó, das lagoas. Isso aqui é uma praga. Pra quem gosta de comer é bom, mas quem não gosta...